pausaremos em mais alguns instantes. Aproveite para entregar itens para o descarte que estejam no bolso da poltrona na sua frente. Por favor, revele o cinto de segurança, coloque o encosto da poltrona na vertical, trave a mesinha e abra a cortina da janela. Azul traz Paris até você. Aproveite essa novidade para voar para a cidade mais charmosa da Europa. Saiba mais em voiazul.com.br. Tripulação, preparar para o pouso.
chegamos a São Paulo, aeroporto de Congonhas. São 13 horas e 15 minutos, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente. Os avisos luminosos de afivelar cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. E lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora você pode usar o seu telefone celular. Observe as restrições deste aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time de São Paulo. Para os clientes em conexão, pedimos atenção ao horário local. Azul oferece ônibus executivo gratuito, ligando os aeroportos de Congonhas a Viracopos. Para informações, consulte o nosso time de Congonhas. Cadastre-se no Tudo Azul enviando o número do seu CPF via SMS para 26990. Depois é só garantir os pontos dessa viagem pelo aplicativo ou pelo site. Muito obrigada por estar conosco. Essa tripulação deseja a todos uma tarde azul. Até breve.